Deus, glória a Deus. Gracelina Lopes, a Cabo Verdiana, que mora na Suíça. Uma benção, né? É sim, a nossa levita oficial, fonte dos que clamam, pastor. Tem Bom Dia Jesus, tem todos os programas, viu? Esse hino dela aí está baseado em Josué capítulo 24, né? Quando ele diz, eu e minha casa serviremos ao Senhor nosso Deus. Esse é o sonho de todo crente, né, amor? É o sonho de todo crente, é dizer, eu e minha casa serviremos ao Senhor. Glória a Deus. Queridos, nós estamos falando esta semana sobre os frutos do Espírito. Hoje nós vamos falar sobre mais um fruto do Espírito. Nós já falamos aos irmãos sobre o primeiro fruto, que é o amor, o segundo fruto, que é a alegria, agora o terceiro fruto, que é paz. Quem quer paz? Nada melhor do que paz, né? O livro de Provérbios chega a dizer para nós que melhor é um pão seco, duro com água, do que uma mesa farta com contenda. Olha como a paz é importante, né? A paz, ela é o contraste da violência, da desavença, da discordância, né? E a palavra de Deus também diz que um coração ferido é mais difícil de conquistar do que uma cidade fortificada. Quer dizer, aquele que é magoado fecha o seu coração, tranca o seu coração e fica mais difícil ser alcançado. Por isso que Jesus Cristo, na Bíblia Sagrada, um dos nomes dele é Príncipe da Paz. Maravilhoso conselheiro, né? Aleluia. E você sabe que a paz muitas vezes depende de nós. Porque a palavra de Deus também diz que bem-aventurados são aqueles que são pacificadores. Quem é pacificadores é quem promove a paz. É quem que no lugar de guerra traz paz aos corações, traz sempre uma palavra de amor e de carinho. Você sabia que quando você, diante de contendas, diante de fofocas, diante de qualquer dificuldade, quando você dá uma palavra de paz, quando você planta paz no meio da guerra, você se sente melhor? Sabe por quê? Porque essa parte, que é a parte de Deus que existe em nós, ela só vai ficar bem se nós fizermos o bem. É verdade. Quem não faz o bem não vai ter paz. É por isso que a palavra de Deus diz que paz tem quem planta paz. Aleluias, né? E nós vamos falar sobre isso hoje. Nós queremos aqui enviar um abraço muito carinhoso à irmã Edilene, lá do bairro Sumaré. É sim, ela e seu esposo. Irmã Edilene, um abraço carinhoso ao esposo dela, o irmão Ivaldino, Deus abençoe. E o irmão Emerson Mateus, Deus abençoe. Essa família aqui, eles mandam os dízimos para a igreja. Eu gosto de mostrar a vocês, porque sempre eles mandam, olha, mandam o dízimo acompanhado da palavra. Eles mandam a palavra. Eles mandam o alimento para a igreja, que é o seu dízimo, sua oferta de amor para manter as obras da igreja. Mas manda a palavra para alimentar o pastor e os amados que seguem a gente, olha. Todos eles, botam o dinheirinho grampeado, um papelzinho, olha, e mandam o dízimo. Mandam o pai, a mãe e o filho, mandam para a gente assim. Vamos ler, amor. Vamos ler aqui, amor. Deixa eu abrir aqui e você lê. É, o irmão Ivaldino, Hebreus aí. Ele mandou Hebreus 10, 23. Deixa eu abrir aqui para você ler, para os irmãos se alimentar também deste alimento que o irmão Ivaldino está mandando. Hebreus 10, 10, capítulo 23. Está aquele aqui, amor. Retenhamos inabalável a confissão da nossa esperança, porque fiel é aquele que fez a promessa. Aleluia. Retenha inabalável, quer dizer, não deixe que nada abale a sua fé, a esperança que você confessou, porque é a confissão da nossa esperança. Nós confessamos o quê? Que nós somos filhos de Deus e estamos na esperança de sermos salvos. Então está dizendo, mantenha a sua fé de que você está sendo salvo por Jesus Cristo, que Ele vai te levar para o céu, porque fiel é aquele que fez a promessa. Quem Aleluia. É o fiel? Jesus. Eis que vou para o Pai, vos preparar lugar, e virei outra vez para vos buscar, para que onde eu esteja, estejais vós também. A querida irmã Edilene, ela mandou Gênesis 12, 3. Isso aí diz quando... Gênesis... Adão come o fruto. Vê? 12, 3. Abençoarei aos que te abençoarem.
Não, é Gênesis, é 12, capítulo 12. Versículo 3, está aqui, olha. Abençoarei os que abençoarem. Eu abençoarei os que te abençoarem e amaldiçoarei aquele que te amaldiçoar. Em ti serão benditas todas as famílias da terra. Foi o que Deus falou para Abraão. Aqui é a palavra que mandou a irmã Edilene. E o irmão Emerson Mateus, ele mandou... Isaías 44, 26. Vamos ver o que está escrito em Isaías 44, 26. Isaías 44, 26. Sou eu que confirmo a palavra do meu servo e cumpro o conselho dos meus mensageiros, que digo de Jerusalém, ela será habitada, e das cidades de Judá, elas serão edificadas. Eu levantarei as suas ruínas. Eita, Deus falando sobre restauração. Eita, glória. Eita, recebeu aí, meu irmão, creio, a palavra? Jesus. Pois é, tem que receber a palavra, guardar no coração, né? Nós vamos falar sobre o fruto do amor. Quem aceitou Jesus em seu coração experimenta a paz que muitas vezes ela é uma paz que ninguém consegue sentir. É a paz que excede todo entendimento, a paz inexplicável. Porque mesmo nos momentos difíceis, Deus está no controle e nos ajuda a suportar as adversidades da vida. Veja aqui o que está escrito em João capítulo 16, versículo 33. Eu disse essas coisas para que em mim vocês tenham paz. Neste mundo vocês terão as aflições, contudo, tenha ânimo, eu venci o mundo. Glória a Deus. Aleluia. O que é que mais está acontecendo no mundo de hoje, irmãos? Ansiedade. O que é ansiedade? É aquela expectativa, o que é que vai acontecer? É como se você estivesse esperando que algo fosse acontecer, e geralmente a ansiedade nos traz uma expectativa de algo negativo. Provoca a palpitação do coração, como a gente chama, que é o taquicardia. As pessoas ficam angustiadas. Na verdade, elas ficam incontroláveis, choram, se desesperam, né? Às vezes não tem nada para acontecer, mas a pessoa está com ansiedade. E aqui em Filipenses 4, 6 e 7, olha o que o apóstolo Paulo escreveu aos irmãos. Não andem ansiosos por coisa alguma, mas em tudo pela oração e súplicas, e com ação de graças. Apresente seus pedidos a Deus, e a paz de Deus, que excede todo o entendimento, guardará o coração e a mente de vocês em Cristo Jesus. Está vendo aí? A paz que excede todo entendimento. E Jesus, sabendo que nós passaríamos por isso, ele disse essa palavra aqui em João 14, 27. Aqui, amor. Deixo a paz a vocês, a minha paz eu vos dou. Não a dou como o mundo dá. Não se perturbe o seu coração, nem tenham medo. Eu deixo a minha paz, não fique perturbado. Eu estou com vocês. Era isso que Jesus estava falando. Isso era uma forma de tranquilizar os filhos de Deus para terem fé, para estarem no meio do povo de Deus. Olha o que diz aqui Romanos 8, 6. A mentalidade da carne é morte, mas a mentalidade do Espírito é vida e paz. A mentalidade do Espírito. A mentalidade da mente. A mentalidade da carne é pensar na morte, não é assim? A gente sempre pensa no pior. Aleluia. Né? Um filho nosso sai para trabalhar, a gente olha no relógio, não chegou ainda, já está pensando que aconteceu alguma coisa ruim. Mas a mentalidade do Espírito Santo é vida e é paz. É saber que Deus está no controle de todas as coisas. Eu estava falando há pouco sobre isso aqui, olha, Mateus 5,9. Lê, amor. Bem-aventurados os pacificadores, pois serão chamados filhos de Deus. Pregue a paz. Faça paz, direcione sua boca para falar de paz. Nunca queira ser a gasolina que cai na fogueira. Queira ser a água que apaga o fogo. Seja sempre o pacificador da história. Mesmo que alguém diga, mas você é muito besta, mas você não tem problema. É melhor alguém te chamar de besta e Deus te chamar de filho, do que alguém dizer, mas você tem coragem, e o cão dizer, valeu. É melhor levar um nome de pacificador. Olha aqui o Salmo 29:11. O Senhor dá força ao seu povo, o Senhor dá ao seu povo a bênção da paz. A bênção da paz. Aleluia. A palavra está dizendo que se tem paz, tem bênção. E é verdade. E nós sabemos que Deus ama
a paz, porque Deus não gosta de contenda no meio dos seus filhos, no meio das suas filhas, de briga, confusão, assim como sua mãe aí, da sua casa, a mamãezinha da terra, ela fica triste quando tem briga no meio da família, não fica? Pois é, Papai do Céu também fica, Jesus também fica, porque Deus quer que haja paz, Deus quer que haja compreensão, Deus não quer ninguém brigando, discutindo, né? Deus quer que os filhos dele vivam em paz. E nós vamos fazer uma oração agora por paz. Vamos buscar a Deus por essa paz que excede todo entendimento. Ore comigo, Igreja do Senhor. Orando e dizendo para Deus: Pai, sim, meu Deus, nós sabemos que existem muitas famílias que estão em disseção, muitas famílias que estão buscando a paz. Sim. Quantas mães, quantos pais estão preocupados, meu Deus. Estão dizendo: Deus, o que é que eu faço? O que é que eu faço, Deus, para quebrar esse laço? O que é que eu faço, Deus, para destruir esta contenda? Sim. O que é que eu faço, Deus, para arrancar meus filhos dessa situação? Mães e pais, alguns que andam já com as mãos na cabeça, sem saber o que fazer para quebrar o laço, para destruir, Deus, as armações do inimigo, sim, na intenção, Deus, de destruir suas famílias. Mas Deus, que bom! Que bom é saber que o Senhor é um Deus poderoso. Que bom é saber que o Senhor é um Deus que livra o seu povo. Um Deus que dá a seu povo, Pai querido, Deus amado, a direção do teu Santo Espírito. E nós queremos aqui, Pai, pedir que o Senhor quebre todo laço, toda armação contra as famílias. Que o Senhor acorrente abaixo do teu poder, meu Deus. Aqueles que estão buscando, Senhor, destruir os lares, as famílias, prejudicar os filhos dos teus servos e servas. Pai querido, Deus amado, nós sabemos que o Senhor é Deus forte. O Senhor é Deus que desmancha o laço. O Senhor é Deus que reconstrói aquilo que o inimigo destruiu. Por isso estamos pedindo agora, em nome de Jesus Cristo, meu Pai, para que o Senhor faça, Deus, o que for melhor. Porque tu sabes o que é melhor. Somente o Senhor sabe, mas ninguém sabe. Mas o Senhor sabe o que é melhor, o que precisa ser feito. Então, Deus, abençoa teus filhinhos e filhinhas. Dá a todos a direção do teu Santo Espírito. Renova a esperança. Enche a família de amor, Deus. Eu te peço em nome de Jesus Cristo, Pai. Fortalece os laços familiares. Abençoa a família, Deus. Abrindo portas de emprego, abrindo portas para que a família possa caminhar firme. Que todos que estão ouvindo esta mensagem agora sejam edificados. Abençoa, Paizinho, nossos dizimistas, nossos ofertantes, teus filhos e filhas que ajudam esta obra a crescer, que mantém as obras sociais dessa igreja junto conosco. Abençoa, abrindo portas para todos que têm, Senhor, vontade de ajudar esta obra, para os que têm votos e propósitos com ela. Abençoa as criancinhas, guarda as criancinhas debaixo da tua santa e maravilhosa presença. Porque grande é o teu poder, tua honra e tua glória, e nós louvamos o teu nome e agradecemos, Pai. Honra teus filhos e filhas, honra aqueles que amam esta obra e são fiéis ao Senhor por amor a esta obra. É o que pedimos e agradecemos no nome de Jesus Cristo. Amém. Amém, Jesus. Amém. Glória a Deus. Glórias a Deus. Obrigado, viu? Inscreva-se no canal. Não deixe de se inscrever, não. Dá o like, ó. Dá o like, que quando você dá o like, você ajuda o canal a crescer. Isso, e faz um dia de Jesus. Nosso coraçãozinho. Nosso canal. Cheio de amor e de carinho. Por Jesus e por vocês. Obrigado, viu? Daqui a pouco tem o pastor Gabriel Bátola e o Bom Dia Jesus. E logo depois, pastor Chico Chagas, pastora Ângela e o culto no lar. Em seguida, porcinho de beijo, Japão. Olha. Beijo no coração. Um abraço cheio do Espírito Santo para o povo de Deus. Muito obrigado. Tenha uma excelente quinta-feira, dia 23 de março. Fica na paz. Deus abençoe em nome de Jesus. Fica na paz.